E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui para a fase do Blizzard Buffalo. Vamos lá. Fazer um esquema para poder alcançar aqui tinha HP ali. Nossa, que jeito tá errado, cara. Ainda vamos ver se vai dar. Thank you.
ajuda bastante. Beleza, deixa eu ver aqui. Próximo vídeo a gente faz aqui a fase do Neon Tiger. Então é isso. Valeu por ter assistido e até a próxima.